Jeremias, capítulo 4 De veras, o meu povo está louco, já não me conhece. São filhos nécios e não inteligentes. São sábios para o mal e não sabem fazer o bem. Versículo 22 Ao proferir a parábola das dez virgens, Jesus foi bem claro ao afirmar que seria uma alegoria para o tempo do fim. Apesar de todas serem virgens, Haverá uma diferença que as separará em dois grupos, as prudentes e as néscias. Munido de azeite dobrado, o primeiro grupo entrará para as bodas do noivo. Porém, o grupo das néscias, com suas lâmpadas apagadas, ouvirá a triste sentença. Em verdade vos digo que não vos conheço. Mateus capítulo 25, versículo 12. No sermão da montanha, Jesus proferiu a mesma sentença referindo-se aos falsos religiosos. Então lhes direi explicitamente: nunca vos conheci. Mateus capítulo 7, versículo 23. O conhecimento de Deus vai muito além de teorias e de práticas religiosas. Apenas o verdadeiro conhecimento conduz à vida eterna. E a vida eterna é esta: que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem enviaste. João capítulo 17, versículo 3 Os habitantes de Jerusalém haviam perdido o Senhor de vista. Continuavam com seus rituais vazios, mas seus corações estavam longe do verdadeiro conhecimento de Deus. A circuncisão, como um sinal da aliança feita com Abraão e sua descendência, não cumpriria o seu propósito se antes o povo não circuncidasse o coração. Ao contrário da dureza e da malícia do coração de seus irmãos, Jeremias mostrou profunda piedade e sensibilidade ao contemplar a destruição que sobreviria a Judá por meio de Babilônia. Ah, meu coração! Meu coração! Eu me contorço em dores. Oh, as paredes do meu coração! Meu coração se agita. O Senhor descortinou ao profeta os acontecimentos futuros, não só com relação a Judá, mas a toda a Terra, por ocasião da segunda vinda de Cristo. Como no princípio a Terra voltará a ficar sem forma e vazia (versículo 23 e Gênesis capítulo 1, versículo 2), a cena de completo horror causou no profeta palpitações cardíacas e sacudido por tamanho impacto. Sua timidez inicial foi transformada em uma ansiedade urgente de falar. Não posso calar-me. O que o povo de Deus estava vivendo era uma verdadeira loucura. E o profeta sentiu a imediata necessidade de alertar o seu povo enquanto havia tempo, pois Deus confirmou a sua palavra e não se retrataria de sua justa punição. No livro Conhecer Jesus é Tudo. O pastor Alejandro Bolhon enfatiza o imprescindível relacionamento que devemos ter com Jesus todos os dias. Ele diz: Não podemos, porém, amar uma pessoa sem conhecê-la. Por isso, o inimigo fará todo o possível para nos distanciar mais e mais de Deus, ou então para nos aproximar de uma ideia errada do Pai. O inimigo não quer que conheçamos Jesus, ou, na pior das hipóteses, Quer que o conheçamos com a imagem de um Deus tirano, ditador, preocupado mais com suas normas do que com seus filhos. Essa imagem de Deus não inspira amor, inspira medo, não inspira desejo de servi-lo, gera obrigação de servi-lo. A consequência é uma religião triste, um cristianismo formal. Conhecer Jesus é tudo, página 91. Você entende em que contexto Israel estava inserida? Eu passei muito tempo inserida no mesmo contexto. Vivi uma religião vazia e sem sentido, até que Jesus me encontrou e me mostrou que em conhecê-lo está a vida eterna. Hoje ele é meu melhor amigo. É aquele em que me apoio quando não tenho coragem de conversar nem com a minha própria família. Jesus é aquele que me faz viver cada dia. Na expectativa de que em breve o verei face a face. É o Deus da minha salvação e a rocha em que me escondo. Em andar com Ele e Nele, a cada passo de minha jornada, está a minha verdadeira alegria. Um dia sei que, como Jeremias, verei os resultados que o pecado causou a este mundo, mas o meu coração pulsa na direção de um novo amanhã com o meu Jesus e que no céu, por sua graça e por sua justiça, poderei compartilhar com a família de Deus da mesma emoção. Olhei e vi o meu Jesus. Olhei e eis que o meu anjo veio me levar ao encontro dele. Olhei e vi os salvos mais numerosos do que a areia do mar. Olhei e diante de mim estava a casa de meu pai, o meu lar, doce lar. Seja esta a canção que expressa o mais profundo desejo de nossa alma. Quanto almejo ver a Cristo, ver-lhe o rosto que prazer. Quando enfim no lar eterno, poderei para sempre o ver. seu hei de vê-lo quando vier em glória e luz, fácil, fácil lá na glória. Hei de ver meu bom Jesus. Oremos, amados, Deus Todo-Poderoso. Sabemos que o Senhor tem data marcada para dar um basta no mal e levar o seu povo para casa. Também sabemos que as profecias nos alertam e temos visto com clareza que não falta muito tempo. A tua palavra diz que o teu povo é conhecedor do tempo, mas antes de conhecermos as profecias, precisamos conhecer o autor das profecias. Ajuda-nos a reconhecermos o quão perto teu Espírito de nós está, e termos ouvidos sensíveis para ouvi-lo e coração submisso para obedecê-lo. Em nome de Jesus. Amém. Vigiemos e oremos. Bom dia, povo de coração circuncidado. Oremos pelo batismo do Espírito Santo. Oremos uns pelos outros. Rosana Garcia Barros.